Olá pessoal, voltando aí, né, de Manacaí, olha o que a gente encontrou aqui na beira da rodovia. Um matadouro desativado aí há mais de 30 anos, tá? Então esse matadouro aí, a gente deu uma parada aqui para dar uma olhada, ver se dava para fazer um vídeo, chamou muita atenção e realmente eu acho que aqui vai render muita coisa pelo fato de ter uma energia bem pesada. Bom, gente, foi matadouro, né? Então rolou muito sangue de animal, isso atrai também algum tipo de espírito, tá? Eu tô com o Rafa. E aí, galera, tudo bem? Pra quem não me conhece, sou o Anderson e vamos, né, ver essa visão paranormal de hoje. Eu peço licença aí a espíritos, entidades que estejam aqui no local. É um lugar muito grande, gente. Vou ligar o K2, né, pra ver se a gente consegue aí tem algum sinal aqui, mas é um lugar muito grande, tá? E pesado. Dá para sentir quando a gente entra aqui o peso, né? Olha a altura desse teto. É tudo mofado. Os pisos, né, do chão já não tem mais. É muito grande, pessoal. Vamos andar um pouco. Vamos perguntar, né, se tem espírito, entidade aqui. É um lugar que você vai andando e você começa a sentir que a energia vai mudando. E frio, né, Rafa? Você percebeu? Frio aqui dentro, ela tá um calor, um sol lá fora e aqui tá bem frio, né? Bem gelado, né? É. E vai escurecendo também, né? É, conforme a gente vai entrando. Eu acredito que deu ficar muito escuro lá pra dentro. Deixa eu tentar uma comunicação aqui. Olá, tem algum espírito aqui? Tem. Tem entidade? Sim. É o guardião do local? Tem também? É o guardião, falou. Vocês podem confirmar para mim se aqui era realmente um matadouro? Foi, né? Foi, sim. Foi. E em quantos espíritos vocês estão aqui? Entendi, 5. 5 também. Algum de vocês trabalhou nesse matadouro? Eu sim. E o que você fazia aqui, pode dizer pra gente? Eu trabalhava ali, mas não falou exatamente o que fazia. Parece que eu entendi boi também, uma coisa assim. Eu não entendi. E qual é o seu nome? Rosa? Rosa, também entendi Rosa. Rosa, tá certo. Vamos, tá entrando aqui. Vamos conhecer mais aí. Conhecer mais um pouquinho, né? Acho que é aqui, né? É, aqui já vai pra fora. E aqui a gente vai entrar aí. Cara, é muito grande isso. Grande, ó. Enorme. Tem acho que uns 4 andares, né? 4 andares. Energia vai ficando forte e bem escuro já, ó. Aqui é. Nossa. Vou ter que acender a iluminação nossa. Olha. Já mudou tudo, né? Já mudou. Ficou mais frio. Já mudou o cheiro. Ó, já comecei a me arrepiar. Mudou tudo, tudo. Parece que a gente saiu de um lugar. E entra num outro, ó, barulho, totalmente diferente. Olha, cara, eu tô me arrepiando demais. Tem mais espíritos aqui dentro? Tem. E eu falo pra vocês, pessoal, tá? Tem espíritos aqui que não são bons, que não são agradáveis, não. Tem espíritos ruins aqui?
Isso ali. Vamos andar. Como vai mudando, né, cara? Nossa, aqui é. Não, é frio, eu tô com frio. É, aqui dentro tá bem frio, minha orelha tá gelada também. Caraca, e agora? Tá no lado menino também. É, olha só, corredor escuro. Acredito que a parte que matava os bichos é lá em cima. É onde. Porque chegava, tem aquela passarela, tem uma, né? Uma passarela onde chegava e descarregava os caminhões. Parece que ela vai pro segundo andar. Cara, impressionante o frio aqui dentro. Aqui não tem nada. Vamos ver pra cá. Faz muito tempo que vocês estão vivendo aqui dentro? Faz tempo. Faz sim. É, vem pessoas aqui dentro? Vem visitar aqui o lugar? Eu escutei um tipo de um choro e eu falar oi. Quem é que falou? É uma moça, né? Mulher. Pode me dizer o nome desse espírito que parece que está chorando? Ela está ali, mas não falou. Sai o nome. Ali, né? É. Quer ir para cá ou não? Ah, vamos para cá que tá mais. Tem um corredor aqui, ó. Aqui tá bem. Eu tô com a nossa iluminação ligada, pessoal. Porque se eu desligar, ó. Ó. Eu deixei na iluminação mais olha, fraca. Você desligou a iluminação, passou uma sombra lá na parede, ó. Cara, me arrepiei. Muito escuro aqui. Olha isso, gente. Sabe aquela sensação de que você está vivendo um filme de terror? Nossa, aqui é. É essa sensação que a gente tem. Eu acho que aqui seria freezers, né? Aquelas câmeras frias, é, né? É tudo forrado de isopor, né? É uma, tem uma. Tem uma manta uma, também. É, né? Uma manta com uma vedação térmica, né? É. Ah, deve ser câmara ser fria. Nossa, cara. Olha. É assustador. É, esse negócio é tenso, hein? É assustador. A sensação que parece que tem alguém andando. Ó. Barulho, né? É, tem as goteiras, né, que estão pingando aqui, mas dá uma sensação de que tem alguma coisa andando. E aqui olha, acho que são várias câmaras, né? Uma do lado da outra. Várias câmeras frias, né? É. É. Vocês podem me dizer se aqui era câmera fria? Sim. Sim. Era talvez sim. Seja por isso que a gente sinta mais frio aqui ainda. Nossa, né? Aqui é um. A energia está no lugar, né? Ela fica conectada no lugar, está presa no lugar. Então pode ser por isso. Olha, um monte de isopor, né? É. A coisa não me deu nem um tipo de sinal. Eu escuto vozes, Rafa. Você consegue escutar ou não? Não, vozes eu não tem escuto. Tem escutado vozes, parece que tem alguém conversando. Eu fiquei meio estranho depois que eu entrei aqui, por causa da energia, cara. Nossa, eu tô me arrepiando, parece que tem alguém atrás de mim. Você tem alguém atrás de nós? Tem sim. Muito forte, cara. Muito forte.
uma energia que não tem como falar. Olha, lá em cima tem uma vazão, né? Tem. Ali despencou. O teto ali despencou. Eu mencionei lá no começo sobre uma moça, tá? Que escutei, parece que um choro. E essa moça, ela tá aqui sim, ela pede ajuda, tá? É, vocês podem me falar o nome dessa moça? Entendi, ele falar, ela não vai falar não, não deixou ela falar. Por que que ela tá desesperada? Ela tá precisando de ajuda? Muito. Essa moça, na verdade, ela foi trazida para cá morta aqui, não foi? Foi sim. Mas falou foi à noite? Foi isso, no final. Antes falou foi sim, depois falou foi à noite. Pelo jeito ela foi abusada, né? E foi morta aqui, tá? E ela pede muito ajuda, é uma moça jovem. É, muitos espíritos, tá? O espelho me mostra mesmo, espíritos pesados. É, deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Devido a que ter corrido muito sangue animal, isso atraía espíritos ruins? Ruim. Traía muito. Parece que ela falou também Ebum? Parece. Morcegos, ó, dá pra escutar, né? Morcego tem bastante. Eu tá vendo, Anderson, tá vendo aquela frestinha de sol lá em cima? Ah. Eu vi passar uma sombra, ela tampou aquela fresta. Sério? Uh-huh. Nossa, cara. Quem foi que passou lá em cima? Olha, cara, tá arrepiando muito forte. Você entendeu? O velho parece que falou. Tampou. É, tem um senhor aqui também, eu acredito que ele trabalhou aqui e aqui ficou, viu? Quem é esse senhor aqui? Parece que ele tá com um uniforme, assim, meio fardado. Foi algum guarda aqui? Sim. Seu Antônio? Você entendeu? Por isso que eu entendi no fim falar aí, seu Antônio. Faz tempo que ele desencarnou? Sim. Rafa, pra cá tá tendo muita coisa, ó. Ah, tem aí, tá bem escuro. O espelho me mostra pra cá um trânsito de espíritos. Nossa, como você chega muda, cara, ó. É, aqui. Energia, um trânsito de espírito muito grande aqui, ó. Ó. Nossa, caramba, viu, assustei. Cara? Que susto, eu vi passar aqui assim alguma coisa. Não, você não escutou os barulhos? Escutei. Olha nossa, aqui, cara, se você colocar a câmera aqui, você vai ver o tanto que eu tô arrepiado. Olha aqui. Cheguei a tremer aqui, você viu? Nossa, caramba, viu, assustei. Cara? Caramba. Quem é esse espírito aqui negro? Esse vulto. Já passou. É, ele passou mesmo. Tomei um susto. Esse espírito também fica preso aqui dentro? Vocês não podem me falar? Passou ali, né? Passou. Espíritos muito nervosos, tá? Aqui parece tipo do umbral, cara, sabe? Aonde tá cheio de espíritos, cheio de espíritos pra lá e pra cá, muitos vultos. Dá pra gente até ver aqui, ó. Não precisa nem de espelho aqui pra você ver vulto. Uma energia muito forte. A gente vai ter que se cuidar muito na hora que sair daqui. É. Fazer uma oração muito forte mesmo, pedindo proteção. Porque a gente entrou num lugar muito pesado, viu? Aqui só tem espíritos negros.
nessa parte aqui, passou um pouco ali de novo. Cara, é interessante que chega a tampar a luz, né, do sol, é, né? Tá, a gente vê, né, tampando... Tampando, nossa, cara, tô muito arrepiado. A luz. Tem que ter um equilíbrio, gente, pra estar aqui dentro, que não é fácil, viu? Por isso que a gente sempre pede pra vocês tomar muito cuidado nos lugares que vocês vão. E a sensação, né? Parece que tem alguém atrás da gente. Não, aqui é muito ruim. Aqui já muda um pouco, ó. É, aqui já é mais leve, né? Mais claro. Essa moça, ela foi violentada aqui embaixo ou lá em cima? É, falou aí, acho que é aí mesmo, parece. Então foi na parte de baixo. Foi sim, foi lá. E o corpo dela foi achado por aqui, aqui mesmo ou em outro lugar? Aí mesmo, o cara falou. É isso. Aí perto de você. É. Eu acredito que tenha sido por aqui, né, Rafa? É, se foi perto da gente... Aquela hora que eu tive, escutei o barulho do soldado, foi ali, ó. É. Né? Essa moça, esse senhor que parece que foi guarda aqui, que trabalhou aqui muitos anos, está precisando de ajuda? Aceita nossas orações? Falou, acho que aceita e depois sim, né? Eu vejo também, parece que uma família aqui de 4, 5 pessoas. É, essa família morreu de acidente de carro? É isso. Ali na pista, é isso. É, tem que tá chegando, tem que chegar 5 pessoas aqui, é uma família. E aqui é próximo, gente, da rodovia, então pode ter também espírito que se abriga aqui. E uma rodovia sofreu acidente, né? É. Muito perigosa, né, Rafa? Ela já foi bem mais, viu? Ela foi duplicada, ela tá boa, mas essa rodovia, ela foi pista simples, ela era muito perigosa, tinha muito acidente. Nossa. Gente, olha, eu olho no espelho, eu não consigo ver, tá? Rosto, fisionomia, só vejo vultos negros aqui, ó. Aqui tem muito. Essa parte aqui é uma das partes assim que você entra ali, muda tudo. Muda energia, muda cheiro, muda... É esquisito, gente. É esquisito. E você sente frio. É aqui, tem um Rafa que não é de muito de ver, já viu? Nossa, eu tomei um susto, agora eu vi o vulto. E é interessante que quando os vultos passam perto da luz, acaba dando aquela sensação de que a luz sai do... daquele ambiente, né? É muito rápido, mas dá para você ver. É. Esses espíritos negros aqui não precisam de ajuda? Demônio? Sim. Falou, é isso mesmo? Falou demônio. É, eu acredito, gente, que tenha muito, né? Porque houve muito sacrifício, né? Mesmo que seja de animal, é sacrifício. É considerado sacrifício, muito derramamento de sangue. Então isso vai atrair os espíritos. Por isso que eu fiz questão de perguntar, tá? Vai atrair espíritos, vai atrair entidades, né? É, entidades que eu digo negras, tá, gente? Tem entidades de tudo quanto é, né? Escalão aí. Eu posso estar fazendo as orações aqui? Sim. Faz aí, parece? É. Vocês querem rezar comigo? Ela vai. Ela falou, parece, não sei, eu não sei rezar, uma falou. É, entendi também, cara. Vamos fazer as orações? Vamos lá. Vamos fazer um Pai Nosso aqui? Achei muito pesado o lugar. Só não vou ficar de costas aqui pro corredor, né? Porque não é o certo. Vocês rezam comigo então, quem sabe, tá? Vou fazer. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas,
Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrar-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para todos sempre. Amém. Alguém rezou comigo? Eu rezei. Você conseguiu entender, Rafa? Eu não entendi muito rezando, eu entendi mais conversando entre eles. Hein? Entre eles, né? Parece que no final eu entendi um amém. Eu entendi também, quase no fim, falando isso. Amém. Amém, né? Uhum. Bom, vamos rezar, vamos interceder, né? Porque eu senti uma dificuldade muito grande aqui de ver no espelho, tá? Sou sincero para vocês, pelo fato de ter muitos espíritos negros. Dá para mim ver muito vulto. Muitos espíritos negros mesmo. E não é espíritos que só ficam andando. Eles parecem que flutuam também, tipo... Até a voo, né, Rafa? Parece, né? É, não tem... Aquela, lá você não teve uma não sensação anda, assim? Né? Flutua, é esquisito. É esquisito, tá? É muito esquisito. Uma sensação que a gente nunca tinha se deparado, né? Lidado. Então você sente aquela coisa, aquele impacto, né? Por isso que eu falei, a gente vai ter que fazer outras orações antes de estar indo embora, porque eu achei o lugar muito pesado. Então a gente vai fazer aí as orações... Vamos lá, fazer as orações para ver se passa alguém. Olha. Ouviu? Parece uma pedrada, né? Uhum. Não tem ninguém aqui, né? Não. Vamos lá. E energia? Bom, gente, fizemos as orações, eu sinto muita dificuldade no lugar, até mesmo para se comunicar, tá? Principalmente naquela ala ali, né, que é onde tem aquelas câmeras frias ali, onde tem aquela escuridão ali, a energia é mais forte e muito pesada. Então, eu senti bastante dificuldade até mesmo para ver no espelho, né, coisa que eu não tenho. E aqui, por ser um lugar muito demarcado, né, pesado, então isso interfere bastante. Eu vi que depois, quando eu fiz as orações agora, chegou mais espíritos aqui. Chegou mais espíritos aqui no local? Um monte. Chegou isso. Você vê que ele falou e ela respondeu, né? Isso, tem um monte isso, né? É. Eu fiz as orações, vocês podem me dizer quantos espíritos conseguiu se desprender? Consegui entender errado. Não entendi número nenhum. Vocês não podem falar para mim número, quantidade de espírito que conseguiu se desprender? Foi 5, mas tá complicado de entender. Eu entendi já 7. Então, tá bem difícil, né? Entender o que eles estão falando. Por último, aí parece que ela falou foi 5. É 5 ou é 7? Por favor, confirma pra gente. A mulher. É 7, falou 7. A mulher passou? Passou. Cara, eu vi uma coisa tão feia agora passando lá. Eu entendi falar a hora que você perguntou. Cara, olha, 7. Me arrependi de novo. O que foi que passou lá se arrastando no chão? Vocês podem falar pra mim? Eu entendi falar o feio. Eu vou me retirar, tá? Eles estão pedindo, né, para que a gente se retire. Eu vou me retirar, tá? A gente já está terminando aqui e a gente vai se retirar. Tem espíritos pedindo para que a gente se retire porque tem perigo no lugar. Bom, pessoal, a gente não abusa, né? Quando a gente escuta, a gente obedece, né? Então a gente vai finalizar, parece que foi 7, né? Parece que sim. Aquele senhor que trabalha aqui de guarda conseguiu passar? Sim, né? Parece que sim, parece que falou conseguiu. E também tem uma família que chegou aqui. Elas conseguiram se libertar aqui do lugar?
Sim, conseguia. É, eu não sei o Rafa, mas eu já tô começando a sentir meu estômago totalmente revirado. Cabeça, dor de cabeça. Muito peso mesmo, e eles pedem, né, para que a gente se retire. Bom, pessoal, a gente acredita que conseguiu aí encaminhar, né? Entre, acho que sete, né, Rafa? Sete espíritos, né? A gente já é maravilhoso. São sete espíritos a menos aqui, né? Aonde não tem que ficar, né? Aqui, para eles, não tem mais nada, né? Só ficam presos a apego, a emoção, a situação que ficou demarcado na cabeça deles, né? O que aconteceu. Então, a gente agradece a espiritualidade, a gente pede licença, né, a todos os espíritos para estar se retirando. E é isso, pessoal. Muito obrigado, tá? Mais uma vez. E vamos se retirar, porque realmente tem lugares que a gente sente muito mal. E aqui já está passando do limite já, né? Acho que já deu aí o limite da gente. A gente tem que ter um limite, né, pessoal? Tem que entender isso, tá? Você tem um limite aí para... Você pode chegar, fazer, mas você também tem que entender que tem um limite. Você não pode ultrapassar, tá? Brincar um pouquinho com aquela situação. Senão você realmente acaba se colocando aí numa zona de risco e de perigo. Eu agradeço a espiritualidade, agradeço aos espíritos. Muito obrigado. Isso aí, galera, muito obrigado, deixa aquele super like lá pra gente, nós vamos sair daqui logo, porque aqui faz a gente passar mal, é um lugar terrível. Um abraço, hein? Até mais, até a próxima.